Tocante de receita de motivo que o ore a falar em huir, realmente, ora que admira que não tem vontade para chegar a uma solução para Santa Luísa, nós não temos tem outra opção para sobre o Monte Lago e Muchanari, Bacaya, tampouco, de volver a falar e huir de contrato de fato na julho 2020. E agora aqui, o contrato vai terminar em 31 de julho, van rechtswege, e já é dono de edifício, a pista que vai aumentar o juro. Então, tem várias perguntas que me imaginar que já me contestaram com este slogan. E, em verdade, quanto o país Aruba paga mensualmente na juro? Edifício, de fato, Santa Luísa Escolha, 34 mil florim e 84 para Luna. Maria Colégio, 23.320 florim. Frer Bonifácio, 15.693 mil florim para Luna. Em total, diz para a escola aqui, está 877.164 mil florim para anha para a escola aqui, disco. Que não está necessário aqui, rato, me está que é placa aqui não estava necessário para pagar isso aqui. Mas está acumulado cada ano, está vira suma de milionário. E agora que a põe a suma, te pergunta de 3 milhões, o que passa agora aí? O Dorco Escova não quer cooperar para vir com o projeto aqui. E agora nós usa e suma que está pressupostada para Santa Luísa, e agora nós usa para Emma's Hall, locatura omheining, Electra Reparati, instalação de arco novo, está projeto que está dentro do pipeline, Washington Basis Hall, Kleuter School, plus gemzaal, reparação de dak, que custa mais de 1 milhão florim, está projeto que agora aqui vamos start. Passo para o futuro, tour reparação e onderhoud de escola, instalação de arco novo, completo na escola aqui, asfaltering de escola, com a sala de notícia, por exemplo, o projeto na Cudim e grande vacância aqui, lo mestre a tuma lugar. Fátima, colégio, Fátima School, asfaltering, especial a, new ball de Havo, tour aqui na Cudim, de fase, of dat proces ja begon, denk de Zwitserse aanbesteding en na initio die het erboven. Quente frère Bonifacius, maar menciona acaba e sumo que te paga per huur. En tot apuntrami, scoa aduna permiso pa decision di slopen. Nos tengo contestar assim aqui, scoa nota donio de eterreno. Que me escoa não por ni duna ni nenga permiso, por sobre e nota dono de eterreno. E pensei de caso de corte, sim, de caso de corte, e não também, eu pensei, well, quem está dono de eterreno? Mostrar-me como está dono de eterreno, como não duna permiso, não por sobre na nota dono de eterreno. E dono de terreno, a dona permiso. E aceita Beston Willemstad. Não escoa. Escoa está um terreno só está arriba seu nome. Aceita e escol banda de edifício de Elmar. Da ex-amália, está ex-tarcícias. Aceita único escol na Aruba que está arriba terreno de escoa, que escoa está dono de terreno. Nenhum outro mais. Que me questão que não é de dono, não há permiso. Seu bondão está dono de terreno.